E aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Sejam muito bem-vindos ao canal da Talme PS4, o seu canal de troféus. Meu nome é Daniel e hoje trago para vocês aí o troféu Coreografia do jogo Helldivers, onde você terá que fazer 25 giros com o seu personagem estando no mesmo lugar. Então, pessoal, é um troféu aí até meio inusitado, né? Tendo em vista outros troféus aí que são bem difíceis deste jogo, este basta você girar com seu personagem a capa dele 25 vezes. Então, utilizando aí o analógico direito, viu, pessoal? Analógico direito. Basta dar 25 voltas. Vamos contar então: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24. 25 vezes, pronto. O troféu foi desbloqueado para você aí. Para você aí. Peço que já deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal, apoie meu trabalho. Muito obrigado e valeu!